É isso aí, meu povo. Estamos iniciando aí Motor Tomb Grand Prix. Um jogo estilo Crash, Mario de corrida. Faz muito tempo, acho. Caramba. Deve até fazer uns. Aí faz mais de 15 anos que eu joguei esse jogo aqui. De 96. Vamos dar uma olhada na opção aqui. Os controles. Quadrado freia, bolinha item, reverso triângulo. E aí vai ser uma. Mudar o fundo. Vai começar. Carrinho do Capitão Rock, Princesa Jane, do Bobox, dos irmãos Pinguim, parece um Batmóvel, Raptor, uma navezinha. Nossa, eu lembro que eu era bom pra caramba nesse jogo. Eu lembro que com essa. Isso aqui faz pular. Meio óbvio. Eu lembro que eu cortava caminho em algumas fases com essa. Ah, tinha um negócio pra cortar caminho. Ah, mas que foi isso, cara? Tipo, passei pela grade ali e caí lá embaixo.
Olha lá, se eu tivesse um daqueles sapatinhos, ali é uma ponte que eu podia. Olha lá, eu podia pular. Ah, perdi o turbo. Ah, qual é? Se desse certo, eu ia cortar caminho. Castelo louco. Pô, a gente sempre continua. Thank you.
Oh, sai da minha frente, cara. Sai da minha frente, cara. Cara, pior que eu não lembro quantas corridas são. Casa, não sei das quantas. Fireball!
muda a câmera. Castelo Assombrado. Caramba, já começou logo antes. Ah, que merda. Ah, qual é? Precisa daquele negócio. Que merda foi essa? Por que que ele virou com tudo? Ah, pelo amor de Deus, essa fase aqui. Ah, que legal. Pô, é brincadeira, ele passou do lado do negócio. Ainda assim.
Oh, congratulations! My man! Esse aí foi o Motor Tone Grand Prix. O joguinho estilo Mario Kart, Crash Racing. Bem curtinho ele já. Dá pra ver que é japonês mesmo. Agora ele tem duas animações, uma é pra vitória e outra é se você é derrotado. Esse aí foi o primeiro videozinho aí do de ano novo. Ele não tem uma campanha igual o Crash, né? Tem a Copa. Isso aí foi praticamente uma Copa igual a do Mario Kart. Aí tem vários personagens, futuramente eu posso até jogar com outros. Mas jogamos aí até a vitória do Capitão Rock. Nele acho que teria pra abrir seria o desse maquinista aí, que é um. Dele é um carro bem louco, parece um trem verde. Agora os outros dois eu não lembro. Então esse aí foi Motor Tune Grand Prix. Essa aí eu acho que é outra, que é. Tem três carros ocultos. Eu ainda pretendo lançar mais dois jogos aí. Ah não, do trem é esse cara aí. Que é o único que eu consigo lembrar que o carro dele era da hora. Ainda vou lançar, como eu tava dizendo, ainda vou lançar mais dois vídeos aí de especial aí de ano novo. Vai ser mais duas séries que vão iniciar aí no canal. Isso é tudo, pessoal? É, isso mesmo. Cadê o Gaguinho? Parece créditos do. De programa de TV. Vamos ver se a gente abriu alguma coisa. Parabéns, cheque. Até os videozinhos. Criar vídeo. Então dá pra gravar o que a gente faz. Ah, o goodies. Ah, personagens extras. É só essa imagem? Vou dar um free run aqui. Ah, a gente já abriu os três, ó. Ah, o carro verde que eu falei. Motocona? Pô, vamos com a motocona. Caramba! Dynamite! Aqui não. Não tem o.
Tanto no Mario quanto no Crash tem a corrida, tem o. Esse jogo aqui, ele é. Como fala? É cheio de atalhos. Acho que quer ter uma coisa. Dá pra gente subir naquele trilho do trem ali. Vamos ver se. Não, vai cair de novo. Vamos tentar ir pra trilho do trem. Não, minha filha, sobe aí. Nossa, você dá um toquezinho, ela vira com tudo. Explodiu. Aqui só dá pra ir se a gente pular. Mas é isso aí, meu povo. Esse aí foi o Motor Toon Grand Prix. Jogamos aí com o Captain Rock e... então aqui, ó. A gente ia salvar o que a gente jogou. Então, agora vamos seguir para os outros jogos que vão lançar vídeo aí no canal. Então, até a próxima. Tudo bom e fui.